Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje vamos abrir em várias passagens, começando com o Salmo que nós já comentamos, já falamos, mas não tem problema porque vamos voltar de novo para esta passagem, que é o Salmo 61, aonde diz que eu e você podemos correr e nos abrigar na rocha que é mais alta do que nós. Essa rocha é Jesus. E quando se fala em rocha, fala-se em força, fortaleza, abrigo, segurança. E hoje, quem sabe você precisa de se abrigar nesta rocha. Nosso tema está na tua tela. Vamos falar como Deus nos conduz, passo a passo. Nós não estamos sós. E não estamos andando numa escuridão sem que alguém nos conduza. Deus nos conduz, Deus nos guia. Mas Ele é tão maravilhoso que Ele não só nos guia de uma maneira assim, sabe, dizendo, olha, você já vai indo, que eu estou indo com você. Não, Ele vai passo a passo conosco. Esse é o Deus que você serve. Você vai começar a entender hoje pelas Escrituras. Nós vamos falar aqui também testemunhos pessoais de como Deus tem nos guiado em todos os momentos, inclusive agora, nesse momento que você está ligado aqui comigo, ligado na Boas Novas, sentadinho aí, Deus está conduzindo você passo a passo. Cada momento Deus se interessa e Deus te fortalece a cada momento que Ele está te orientando, te conduzindo e te guiando. Que Deus maravilhoso, Deus pessoal, Deus amável, Deus que se preocupa conosco. E é por isso que Ele nos guia todos os momentos, passo a passo. Esse é o nosso tema. Eu agradeço a Deus hoje pela parceria que nós temos com a Nelly Modas e hoje eu quero agradecê-la, mandar um grande super abraço à minha amiga Nelly e dizer muito obrigada, querida. O telefone de contato da Nelly está na tua tela, é o 9136-3082. O endereço também. Ela está aqui em Manaus, você pode ligar para ela, fazer uma visita para a loja dela e você vai ver muita coisa bonita, para você ficar bem bonita também. Agradeço a Deus também pela nossa outra parceira desse ministério, que é a nossa amiga Adriana Oliveira. E a Adriana também está aqui em Manaus. E o telefone da Adriana está na tua tela também, que é o 9119-4274. E a Adriana também vai lhe atender super bem. Você pode ligar para ela, ela está aqui em Manaus também. E você vai poder fazer uma coisa bonita aí no teu visual e mudar um pouco. É sempre bom a gente, né, ficar bonita. Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Uma igreja rumo ao centenário. Uma igreja atuante não só em Manaus, mas também em todo o estado. Presente em todos os municípios, presente também em outras cidades do Brasil e para as nações. Uma igreja que tem visão de reino para as nações, missionária, liderada, pastoreada pelo nosso pastor presidente, pastor Jonatas Câmara, uma igreja de excelência. E você vai conhecer melhor pelo site que está na tua tela. Você vai entrar e conhecer não somente a IEBN, a IADAM, como também conhecer a FBN, que é um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. A FBN é um braço forte na área da educação. Oferece cursos de teologia, comunicação social, pedagogia, nível superior de excelência. E você vai conhecer melhor pelo site que está na tua tela. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Nós vamos orar com você no final do programa, tá bom? Então, creia no poder da oração comigo, porque nosso tema hoje é muito interessante. Deus nos conduz passo a passo. Isso quer dizer que cada momento que você ora, Deus está conduzindo você. Porque o espírito da oração é o Espírito Santo que te leva a orar. Ele está nessa oração, ele te conduz a orar. Não fica achando que você, que tem toda essa vontade, eu sou uma bênção, eu oro. Olha, se você está orando, é porque o Espírito Santo está levando você a orar. E até nisso ele te conduz.
ele te conduz para orar, para buscar a Deus. Então, o Espírito Santo te conduzindo nesse momento tão importante de comunhão com Ele. Eu louvo a Deus também hoje por todos os nossos semeadores. Eu falo nosso porque as boas novas é de todos nós que abençoamos e que contribuímos e que somos semeadores. Você sabe que a Boas Novas, ela não dorme. Ela é 24 horas. Ela é pequena. Tem muitas emissoras muito maior e poderosas, mas elas não levam Deus. Então, levam, na realidade, muito lixo para dentro da tua casa. Daí você tem que pegar teu filho e falar, sai da sala. Vai para lá, porque aqui você não pode assistir. A Boas Novas não corre esse risco. Você pode estar com todo mundo, na tua família, na sala, no quarto, qualquer lugar. Ela traz uma programação saudável. E é 24 horas, ela não dorme. Isso é bom, porque enquanto você está dormindo, tem alguém acordado, triste, desiludido. Quem sabe voltou de uma festa, de uma balada, ou voltou de um momento ali de solidão, chegou do trabalho e não tem com quem conversar, mas a Boas Novas está lá para levar a palavra de consolo, de vida. 3 da manhã, 4, nas altas madrugadas. Por isso é tão importante você ser esse semeador e você também orar pela Boas Novas. Amém? Ela está aí, levando Jesus. Pode ser pequena, sabe? Mas ela faz a diferença. Porque tamanho não é documento. Ela é pequena, mas ela leva luz para iluminar esse mundo tão negro, tão escuro, um mundo que jaz do pecado, sabe? Na decadência moral, decadência de valores, decadência espiritual profunda, sabe? De podridão. Aí vem a luz, que é Jesus, através dessa pequena emissora que faz toda a diferença. A Boas Novas. É isso aí. Ela leva coisa boa para dentro da tua casa. E é por isso que nós estamos aqui, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo, mas eu aguardo você. Hoje vamos falar sobre como que Deus nos guia, nos conduz passo a passo. Olha só, passinho por passinho. Você está aí, talvez confuso, triste? Não fique triste, não. Porque Deus não vai correr muito rápido, nem na frente, nem muito para trás. Ele vai do teu lado. E se teu passo é lento, Ele anda bem lentinho com você. Mas Ele está te conduzindo, porque Ele te ama. Ele não te abandona, não. Tá bom? Você não está sozinho, não. Deus está com você aí. Amém? Daqui a pouco mais, eu volto com você. Estamos de volta com você. Que bom que você está ligada. Está ligado hoje no canal de Jesus, que é Boas Novas. E hoje Jesus tem uma palavra para o teu coração. Sabe, ele tem uma palavra aqui no Salmo 61 e em outras passagens também. Mas quando eu estava aqui abrindo esse segundo bloco, Deus colocou um versículo no meu coração para compartilhar com você agora. Está em João, capítulo 14, que diz assim: não se turbe o teu coração. Você ligou aqui na Boas Novas hoje, quem sabe com o coração turbado. E o que é um coração turbado? Um coração turbado é um coração preocupado. É um coração pesado, sabe, pelas dificuldades, lutas, tempestades, problemas que ele está enfrentando. E esse pode ser o teu coração hoje. Mas Jesus tem uma palavra para você hoje. Ele diz: não preocupe o seu coração, não turbe o seu coração, crede em mim. Ele fala: crede em mim. Olha só, deixa eu ir para ele aqui para ler ele na íntegra. Está bem aqui, ó.
Ele é João capítulo 14. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus. Crede também em mim. Jesus estava falando isso aqui para os seus discípulos um dia. Ele estava ali frente a frente, olhando no olho. Ele estava aqui com eles, nessa terra, andando com as pessoas. Isso aqui aconteceu. Isso aqui é quando Jesus andou pela terra, andou com seus discípulos. Ele estava lá um dia com eles e falou assim: ei, vocês estão muito preocupados, muito turbados, muito estressados, com muita preocupação. Jesus está falando: não se turbe o teu coração. Crede, acredite em Deus, mas também crê em mim. Amém? Então fique hoje com essa palavra, porque Deus está falando com alguém hoje que acordou preocupado. E Deus está falando: não se preocupe, porque eu, diz o Senhor, estou cuidando de tudo. Estou cuidando da tua vida, estou cuidando dos teus filhos, estou cuidando da tua moradia, dos teus planos, das tuas finanças, da tua saúde, daquele sonho que você me falou, sabe, pela madrugada que você queria. Deus está falando com você. Ele está cuidando, ele está providenciando, mas ele não quer que enquanto ele esteja trabalhando por você, que você fique preocupado. Olha que Deus bom. Esse é o Deus que a gente está falando hoje, que te guia passo a passo. Ele vai te dar algo bom, a tua vitória, mas enquanto ela não chega, ele não quer você com o coração tão pesado que você não consegue nem concentrar, nem falar, nem orar, porque está tão estressado. Deus está falando: não se turbe, calma, confia somente, crê em Deus, crê em Jesus. Amém? Essa é a palavra que Deus quer para você hoje. Esse é o Deus que te guia passo por passo. Que Deus maravilhoso. Enquanto Ele está te guiando, sabe, te levando para o lugar que você quer ir, né? Um lugar que Ele vai abrir uma porta, talvez de um estudo para você, de um trabalho para você, de um casamento, de algo novo. Você está andando, seguindo a tua vida. Deus está falando: eu estou com você, mas eu não quero que você se estresse e se preocupe, porque eu vou te guiar passo a passo. Glórias a Deus, louvado seja o nome desse Deus, amém? Hoje eu quero voltar para um salmo que nós já comentamos aqui, e não faz muito tempo não, eu lembro que faz pouco tempo, eu diria que assim algumas semanas atrás, nós comentamos no Salmo 61, salmo muito lindo, sabe, o Salmo de Davi. Oração pelo rei, é uma oração que ele faz pela vida dele, o rei Davi. Ele ora para Deus, né? O mestre de canto com instrumentos de cordas de Davi. Olha como que ele começa esse salmo. Ouve, ó Deus, a minha súplica. Ouve, Deus, porque eu estou te suplicando. Ouve a minha súplica. Atende a minha oração. Desde os confins da terra, Senhor, eu clamo por ti, no abatimento do meu coração. Coração abatido. Leva-me, Senhor, para a rocha que é mais alta do que eu. Leva-me para ti. Tu és a rocha mais alta do que eu. Agora eu vou parar aqui e quero te dizer uma coisa. Sabe? Quando Davi escreve este salmo, você tem que entender algo. Ele não está sendo perseguido pelos seus inimigos. Ele não está numa caverna sendo cercado por homens com armas, com facas, com espadas, pronto para furar ele e acabar com ele. Porque ele passou por isso. Davi foi muito perseguido, inclusive por um rei que antecedeu ele, que era o rei Saul, que se fazia de amigo, mas tinha ódio, inveja dele. Então ele perseguia, então Davi era muito perseguido. Então esses salmos que você lê, outros salmos, você pode ler, ele fala: Senhor, tu és a minha rocha, tu és a minha salvação, Senhor, eu clamo a ti, Senhor, até quando eu vou ser assim, perseguido, Senhor, muitas são minhas aflições. Esses momentos assim desse salmo foram momentos de perseguição mesmo, ele estava sendo perseguido. Mas este salmo não é de uma perseguição. Aqui ele já é rei.
Ele aqui, nesse salmo, é autoridade máxima em Israel. Não tem ninguém acima dele, somente Deus. Ele é o rei, ele é o chefe. Tudo está debaixo do olhar dele, do controle dele. Ele está num palácio, sendo servido por tudo que tem de melhor. Melhores vestimentas, melhores tudo. Um homem levantado por Deus para ser rei. E não é qualquer cidade, não. Em Jerusalém, lá está Davi. Mas é interessante você ver que mesmo sendo rei, em cima de tudo, porque ele estava bem financeiramente, tinha paz, não tinha briga, não estava fugindo de ninguém, ele ainda dependia de Deus. E é isso que eu quero falar com você hoje. Deus guia passo a passo aqueles que confiam nele. Porque aqui ele poderia ter falado, o rei Davi, ó, eu sou rei. Tudo é feito como eu quero, tenho tudo. Agora eu vou confiar nas minhas riquezas, na minha posição. Ele não fez isso. E é isso que é importante você entender. Porque às vezes nós mudamos. Nós estamos abatidos, fracos, falta dinheiro, falta trabalho, falta uma vida estável, falta às vezes amigos, falta uma segurança emocional. Aí daqui a pouco Deus vai dando aquela segurança emocional, vai providenciando amigos, vai levantando a gente naquele caos financeiro, abrindo uma porta de emprego, dando um dinheirinho a mais, ajudando a gente a se levantar, a gente está lá alto e bem, e daqui a pouco a gente começa a esquecer de Deus. E aqui Davi escreve esse salmo de dependência, não quando ele estava numa caverna que precisava depender. Ele estava numa situação estável, mas mesmo assim ele dependia de Deus. Estamos entendendo o que Deus está falando com a gente? Deus tira você do sufoco, mas você, quando estiver num lugar bom e confortável, você ainda precisa depender de Deus. E aqui, que oração feita por um rei, num palácio, com autoridade, com tudo que ele queria nas mãos dele. Ele ainda mesmo diz: ouve, ó Deus, a minha súplica. Atende, Deus, a minha oração. Desde os confins da terra, eu, Davi, clamo a ti. No abatimento do meu coração, coração abatido. É isso que Deus quer. Deus vai guiar passo a passo o homem que depende dele, o homem que tem o coração abatido, que sabe dos seus limites. É esse o homem que Deus guia passo a passo a passo. Não pense você que Deus não estava guiando este homem aqui. Ele estava abatido, ele estava cansado, ele estava aqui preocupado, mas Deus estava com Davi e Davi sabia disso. Por isso que ele fala: leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Ele tinha experiência com Deus lá naqueles vales, naquelas cavernas, correndo dos filisteus, e os filisteus eram maus. Eles não matavam de qualquer jeito, não. Eles matavam com muita perversidade. Eles eram cruéis com os seus prisioneiros de guerra, furando o olho. Eles eram maus. E Davi já orava lá: livra-me. Aí ele lembrou: ó, Deus estava fiel comigo lá, foi. E aqui eu estou rei, mas mesmo assim eu preciso de Deus. E ele fala: Senhor, eu estou com o coração abatido, eu estou triste, mas leva-me para a rocha mais alta do que eu. Leva-me para ti, Senhor, tu és a minha rocha. E é isso que Deus quer que você aprenda hoje. Nosso tema hoje está na tua tela. Deus nos conduz passo a passo. O mesmo Deus que conduziu este homem, Davi, naquelas cavernas e guardou ele, ninguém tocou Davi. Ninguém furou o olho dele, ele estava perfeito. Ele chegou a ser rei intacto, com a saúde, com tudo bem. Porque Deus guardou ele. Mas ele nunca esqueceu do Deus que guardou ele lá. Era o Deus que colocou ele naquele palácio
mas ele ainda precisava desesperadamente desse Deus. E ele fala isso. Eu vou repetir. Olha que oração linda. Ouve, ó Deus, a minha súplica. Atende, Senhor, a minha oração. Desde os confins da terra, eu, Davi, eu clamo por ti. No abatimento do meu coração, leva-me para a rocha, que é mais alta do que eu, pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. Experiência com Deus. Ele está falando, Senhor, nos dias que eu estava lá chorando naquelas cavernas, tu foi o meu amigo, tu foste, Senhor, o meu refúgio, tu tens sido todos os momentos da minha vida, a minha torre forte contra o inimigo. Você pode dizer isso de Deus? Eu creio que sim. Hoje você está bem, quem sabe, tomando teu cafezinho, tua água. Muitas pessoas falam para mim que enquanto elas assistem Abrindo a Bíblia pela manhã, estão tomando café, estão ali. Sim, você está com paz hoje. Pode ter uma luta, mas você tem Deus. Mas você pode colocar a tua mente, a tua memória e olhar para trás. Olha, passei por uma luta tão grande, mas Deus estava comigo. Ele tem sido o meu refúgio. Ele foi naquele vale terrível que eu passei. Ele foi uma torre forte contra o inimigo. E Deus continua a torre forte hoje. Ele foi e ele é. Porque ele te guia passo a passo. Que coisa maravilhosa! Ele guiou José, ele guiou Abraão, ele guiou Isaac. Vamos começar pela ordem certa, né? Ele guiou Abraão, né? Bem antes, né, de todos eles, Isaac, aí Jacó, José, né? Todos esses homens foram guiados por Deus. Daí veio José, depois vem Moisés, aí Josué, aí vai entrando, aí chega na era dos juízes, aí os reis, inclusive Davi era o rei sobre Israel, e Deus estava guiando todos eles, passo a passo. Eu quero dizer algo para você hoje, querida, Deus é o mesmo, ele nunca muda. Se ele guiou essas pessoas, ele guia você hoje, passo a passo, Deus está com você. Agora, se Deus tem guiado você de um momento de dificuldade, de escassez, e tem te colocado no lugar mais alto, onde você tem mais, vamos dizer assim, mais conforto, você está já mais assim, não tão necessitado, você já está com mais, né, providência, já está com mais, né, melhor a tua situação, não esqueça da onde Deus te tirou. Davi nunca esqueceu. O dia que ele escreveu esse salmo aqui, ele estava num palácio. Mas ele falou, Senhor, meu coração está batido. Leva-me à rocha, que é mais alta do que eu. Hoje você pode falar a mesma coisa para Deus. O mesmo Deus de Davi é o teu Deus. Ele é pessoal. E ele ama quando você depende dele. Aliás, isso também é muito importante para aquele que Deus guia passo a passo. Confiança, dependência e fé. Você depende de Deus? Porque se você não depende, quero dizer algo para você, é porque você ainda não caiu a ficha de quão pequeno você é. Quando a gente é um pouco independente, a gente começa a achar que a gente pode tudo. Mas aí quando Deus nos mostra quão pequeno nós somos, a gente começa a entender o quanto a gente precisa depender de Deus. Depender da bondade, da misericórdia e da graça. Hoje eu acordei cedo para orar. E quando eu acordei hoje, essa madrugada, Deus falou comigo. Porque eu falei, Senhor, eu acordei com esse pensamento, com esse salmo. Eu vou para a rocha que é mais alta do que eu. Eu estava deitada na cama ainda, antes de colocar o pé no chão para sair para orar. Deus já falou, corra para mim, eu sou a rocha mais alta do que você, Raquel. Eu sou tua rocha. Então corra para tua rocha. Ele está andando com você passo a passo. Ele é pessoal e ele te ama. Não é lindo esse salmo? É maravilhoso. E aqui, olha só, ele fala, pois tu tens me sido refúgio, uma torre forte contra o meu inimigo.
Assista eu no teu tabernáculo para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abri. O que ele está falando? Tabernáculo, Pai, eu amo a tua casa. Lá é o lugar do meu refúgio. Para sempre lá é o meu esconderijo. Aonde? Nas tuas asas é o meu abrigo. Olha as palavras que ele usa aqui. Abrigo, esconderijo, tabernáculo. Deus está falando aqui para você algo, hein? Nós estamos falando que Deus nos guia passo a passo. Deus conduz também aquele que anda na presença dele. É óbvio. E uma das maneiras que demonstram que eu estou andando na presença dele é quando eu vou para a casa dele, a igreja. Tem pessoas que falam, eu não preciso de igreja. Precisa sim, porque na Bíblia diz, Hebreus capítulo 10, versículo 25 fala, e não deixeis de congregar, não parem de congregar, não parem de ir para a casa de Deus, não parem de ir para o tabernáculo, não parem de ir para a igreja. Hoje a gente não chama de tabernáculo, a gente chama de igreja. Não para, ou a casa do Senhor, ou a casa de oração. Não pare. Vá para a casa do Senhor. Por que você parou de ir para a igreja? Porque alguém falou de você? Isso não é motivo. Ah, porque o pastor me olhou com cara assim, ou porque eu não concordo com ele, ou porque eu estou chateado. Querido, você não pode deixar uma pessoa impedir você de servir Deus. Você tem que dizer, epa, peraí. Eu não vou deixar ninguém, mas ninguém, vou repetir, mas ninguém me impedir de estar na casa do Senhor, na igreja. Eu conheço pessoas, eu conheço, já falei com elas, aconselhando por telefone, falando olho no olho, e elas falando para mim assim, ó, você sabe que, pessoas falavam comigo isso, você sabe que eu estou aqui porque eu estou muito chateada, eu parei de ir para a igreja. E por quê? Ah, porque aquela pessoa me olhou assim, o pastor falou isso, assim, e é por isso que você não está na igreja. Deus guia aqueles que andam na presença dele e estão na casa dele. Eu tenho uma experiência bem fresquinha. Esse final de semana último, eu fui para a casa do Senhor. E que glória, eu me encontrei ali, a glória de Deus estava naquele culto. O pastor pregou maravilhosamente, Deus falou tremendamente. Os louvores, eu faltava cair ali, de tanto poder de Deus. Tanta força, estou aqui forte, porque eu me alimentei na casa do Senhor para estar aqui, para poder te dar um alimento também. Eu preciso ser alimentada para poder fazer, eu abrindo a Bíblia. Eu preciso de receber. Eu preciso de uma rocha mais alta do que eu, para a casa do Senhor, ficar quietinha no banco ali e deixar alguém ministrar na minha vida, me dar alimento para que eu também possa ajudar e alimentar outros com a palavra de Deus. Você está entendendo? Todos nós precisamos estar na casa do Senhor. E Deus está falando com você aí que está dando férias. Acabou tuas férias. O Senhor está te dizendo agora. As tuas férias de Deus, de casa de Deus, da igreja, acabou. Você vai voltar esse domingo, esse sábado, esse dia, próximo dia que tiver culto, você vai voltar para a casa do Senhor. Porque você vai para a rocha mais alta do que você. Amém? Ai, não tenho tempo, irmã, porque eu trabalho. Arranja o teu tempo. Tu dia de folga, vá para a casa do Senhor. Porque o Senhor está te esperando lá. Amém? Deus guia passo a passo a passo. Eu vou para o intervalo agora, mas a gente vai mudar um pouco agora a tônica dessa ministração. Eu vou numa parte agora um pouco mais pessoal ainda, sobre o guiar de Deus quando você decide andar com Ele. Não subestime. Não pense que Deus está vendo você de longe. Quando você se propõe a estar com Deus, a andar com Ele, Deus cola contigo. Deus te guia passo a passo. Passo, passo, passo a passo. Ele fala com você, te dá orientação, estratégias. Ele fala no teu coração, faz isso, vai para cá, move ali, porque Deus te guia, te conduz. Mas tu tens que estar sensível a Ele.
E essa sensibilidade vem quando você está na casa dele, está diante dele, em submissão a ele e na palavra dele. É muito simples, não é complicado não. É só estar com Deus e ele vai te guiar, passo a passo. A gente vai voltar falando sobre isso daqui a pouco mais, tá bom? Vou para um breve intervalo, não saia daí. Nós voltamos daqui a pouco mais. Estamos de volta com você e nós estamos falando hoje como Deus nos guia passo a passo. É tão tremendo, Deus é muito pessoal. Não olhe Deus com os olhos errados, porque o teu inimigo, ele não gosta de Deus, ele é anti-Deus e quer que você também seja vacinado por aquilo que o teu inimigo pensa, ele quer que você pense como ele. Que você também seja assim meio que ante Deus. Como é que ele consegue fazer isso? Ele consegue fazer isso quando ele coloca na tua mente de que Deus não se importa com você. De que Deus está muito longe de você. Isso é mentira. Porque a Bíblia diz que Jesus fala isso. Eis que eu estou com vocês todos os dias. Até a consumação dos séculos. Até tudo acabar. Até eu voltar. Eu vou estar com vocês diariamente, constantemente. O Espírito Santo está conosco todos os momentos. Então é mentira do teu inimigo dizer que Deus não está com você. Mas mais do que somente estar com você, Deus te orienta, te guia. Eu posso te dar um exemplo? Eu estava orando um dia desses na minha sala. Eu estava só, porque já era assim tarde e não tinha ninguém lá. Eu gosto assim nesses momentos onde tem ninguém por perto, porque eu já posso estar ali no meu momento com Deus. E eu estava passando por uma luta. E o inimigo não deixa a gente muito em paz não, sabe? Porque a gente serve Deus. E aquele dia era uma luta muito grande, eu estava lutando. E você sabe que quando você luta, você precisa de usar suas armaduras para a luta. E como Deus nos guia passo a passo, que lindo! Aquele dia eu estava orando, mas eu estava sentindo assim um pouco fraca, um pouco duvidosa. Ai meu Deus, será que Deus vai poder fazer isso? Será que vai acontecer esse milagre? Será que Deus vai ouvir minha oração? Sabe aquele será, será, será? Como Deus nos guia passo a passo, Ele estava do meu lado. Ele me guiou e colocou uma palavra na minha mente. Ele falou uma palavra, armadura. E eu falei, armadura? Aí eu corri para Efésios 6. Deus estava falando para mim, está faltando. Tem uma armadura que está um pouco fraca aí, que você está precisando dela. E eu falei, é mesmo? E aonde está? Aí Deus me viu, me levou na palavra dele, me mostrou que eu tenho que colocar o escudo da fé. É uma armadura. Ela é uma armadura de guerra. Uma proteção, o escudo. Por isso que eu estava lá, será? Ai, que horrível, meu Deus, será que eu vou conseguir vencer? Será que Deus vai ouvir minha oração? Será que Deus vai libertar aquela pessoa porque eu estou orando? E Deus só falou para mim, será? Isso é dúvida. Vai vestir a tua, vai lá para pegar as armaduras. Isso é ser guiado passo a passo por Deus. Deus estava me guiando passo por passo, me dizendo, minha filha, tu está duvidando que eu vou poder fazer isso? Que eu não posso? Isso é dúvida. Você precisa de mais fé. Cadê? Onde é que está? Onde é que está o escudo da fé? É um escudo. Vai vestir teu escudo. Aí eu fui na Bíblia, Senhor, está aqui meu escudo da fé. Comecei a orar. Senhor, preciso de mais fé. E foi embora tudo aquele será. Quando eu acabei de orar aquela manhã, já estava clareando o dia, Deus falou para mim, tá aí a fé, eu vou fazer,
Você pode crer, porque eu sou Deus. Fé, fé, fé. Em suma, resumindo a história, aquele momento que eu estava orando, Deus estava me guiando. Deus conduz passo a passo. Na minha fraqueza da minha oração, ai, eu estou com medo. Deus falou, não tenha medo. Você vai vestir a tua armadura, o teu escudo da fé. E você vai crer, porque eu vou fazer. Deus me guiou passo por passo. Que lindo! Na minha fraqueza, fragilidade, eu falei, ei menina, tu tem fé não? Não, Deus não fala isso com você. Deus fala, ei minha filha, tenha fé, eu posso. Põe a tua armadura, eu te dei ela, tá aqui, para você usar ela. O escudo da fé, porque o inimigo tá vindo contra você com dúvida. Aí o teu escudo tá aqui, vem a dúvida, bum, volta. Porque o escudo da fé te protege. Era isso que Deus falou para mim. Ele estava me guiando passo por passo. E eu agradeço a Ele por isso. Todo dia eu lembro daquela manhã. Vira e mexe, volta para mim. Deus, tu falou para mim aquele dia para pegar a minha armadura. Pai, muito obrigado. Sabe o que é isso, Pai? Tu estás me guiando passo por passo, por passo, por passo. Como se não bastasse, eu estava no outro dia orando também, por uma outra luta. Porque todos nós temos luta, querido. Estava orando por uma circunstância. E de novo, veio aquele sentimento. Porque a gente é assediado. O inimigo não quer tua fé. Satanás sabe que quando você tem fé, a Bíblia diz, tudo é possível ao que crê. No teu crer, na tua fé, os milagres virão para a tua vida. Salvação, libertação dos teus parentes que está falando, aquele ali está muito perdido, para Deus não está, porque a Bíblia diz que tudo, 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 a salvação daquele parente que está nas drogas, que está numa vida totalmente infame, perversa mesmo na área sexual, aquele que você fala que não tem jeito, Deus fala, para mim não haverá impossíveis. Deus fala, tudo é possível ao que crê. Então, se Deus fala isso, Ele está falando que você tem que ter fé. Crer em Deus é ter fé. O inimigo não quer você com fé. O quê? Ela está com fé. Ela vai destruir meus planos, porque a fé dela vai acionar Deus. E Deus vai lá. Porque você acha que você vai destruir os planos de Satanás? Você não vai não, querido. A tua fé é em Deus. E Deus vai lá e destrói. Porque a batalha não é tua. A batalha é de Deus. Deus vai lutar contra aquele demônio maligno, contra aquela malignidade que está trancando a porta que Deus quer abrir para você. E como é que ela vai abrir? Quando você começa a orar com fé. E Deus vai lá e abre. Não é você que abre, é Deus. Agora, o que move Deus? A tua oração. Feita com o quê? Com fé. Por isso ele fala para você, vista aqui, o escudo da fé. Eu louvo a Deus por ter falado isso para mim. Mas eu estava lá outra manhã de novo, preocupada. Olha só, olha com o que eu estava preocupada. Vocês vão rir. Escuta só, com o que eu estava preocupada? Eu estava preocupada assim, como é que Deus vai fazer aquele milagre que eu estou pedindo? Já pensou de preocupação? E eu estava preocupada mesmo. Eu disse, Senhor, eu estou orando para tu libertar a mente de uma pessoa. Como é que Deus vai libertar aquela mente? Aí eu fiquei pensando mais. Como é que Deus vai curar aquela mente? Como é que Deus... E de repente, eu estava lá, como é? Preocupada com Deus. Quando eu fui deitar, que acabou meu momento de oração, que eu voltei para a cama, na hora... Lembra que Deus está te guiando passo por passo? Deus estava me guiando. Mesmo nas minhas dúvidas, meus medinhos ali, Deus estava comigo naquela oração, me guiando passo por passo. Porque quando eu encostei minha cabeça para deitar, veio o pensamento de Deus falando assim para mim. Não se preocupe com Deus. Eu falei assim, o quê? Deus falando para mim. Para de ficar preocupada comigo. Tu tá preocupando que como é que eu vou curar? Tu tá preocupada como é que eu vou libertar? Tu tá preocupada como é que eu vou agir? Tu tá preocupada como é que eu vou fazer um milagre de cura e libertação? Deus tá falando para mim, preocupa não.
Eu me garanto. Então hoje fica a palavra para você. Não se preocupe com Deus. Como é que Deus vai fazer um milagre? Ele se garante. Porque preocupação não agrada a Deus. E Deus estava me mostrando claramente, passo por passo. Aquilo foi Deus me guiando, me falando. Não me agrada não você se preocupando comigo. Preocupe em me agradar. Agrada-te do Senhor e Ele vai fazer tudo, os desejos do teu coração. O que agrada a Deus mesmo? Fé. Está em Hebreus, capítulo 11, versículo 6. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus. O que agrada a Deus? Eu ficar pensando como é que Ele vai fazer? Não, isso não agrada a Deus, não. Agrada a Deus quando eu tenho fé. Deus vai fazer. Porque tudo é possível para o meu Deus. Ele vai. Fé. Isso agrada a Deus. E Deus me falou em alto bom tom. Não se preocupe comigo. Eu me garanto. Tenha fé. Porque fé me agrada. Eu não quero a tua dúvida. Aquilo me agrada, não. Não preocupa comigo, não. Eu não quero a tua preocupação. Eu quero a tua fé. Isso é um exemplo como Deus nos guia passo por passo. Até na nossa pequenez. Por isso que precisa ser um gigante, eu tenho que ser um gigante para Deus me guiar. Que nada! Davi errava, Davi fazia coisa errada, lá estava Deus guiando Davi. Abraão, José, Jacó, todos tinham suas falhas. Elias, o grande profeta do fogo, Deus estava guiando ele. E Raquelzinha aqui, fraquinha, que nem se compara com esses homens, eu sou pequena. E aí ele estou orando e me afraca e Deus me guiando passo a passo, me dizendo: ei, minha filha, não preocupa comigo não, preocupa em só me agradar e ter fé, do resto eu cuido. Hoje Deus está guiando você passo por passo. E não tem medo de expor teus medos para Deus, porque Deus guia e Ele ama o coração sincero, honesto com Ele. Seja honesta com Deus. Fala para Deus teus limites, teus medos, tuas preocupações. E Ele vai te guiar passo por passo, te ajudando. Porque Deus é pessoal. O que Deus poderia ter feito comigo aquela manhã, quando eu estava preocupada em como é que Ele iria resolver? Ele podia me ignorar e falar, deixa ela ficar preocupada mesmo. Ele não fez isso. Porque Ele é pessoal, Ele me guia passo por passo. Ele falou, filha, para de ficar preocupando comigo. Eu me garanto. Preocupa não. Sabe, se preocupe em me agradar. E a maneira de você me agradar é ter fé em mim. É isso que Deus estava falando para mim aquela manhã. Mas Ele me falou isso. Você está entendendo? Às vezes a gente, como pai e mãe, o filho fica todo preocupado com uma situação. O filho, nossos filhos. E a gente fala, em vez de falar, meu filho preocupa não, a gente fica quieto. E aquele filho preocupado, preocupado, e a gente não tem uma palavra para dar de ânimo. Deus não é com a gente, não. Às vezes a gente esquece de dar um ânimo para o nosso filho. Deus fala, epa, meu filho está desanimado, está preocupado. Deixa eu dar uma palavrinha para ele aqui. É assim que Deus faz com você. Ele te guia passo por passo, por passo, por passo, por passo, por passo, até você chegar lá. Deus é fiel. Isso é o nosso Deus. Ele é fiel. Ele não é chamado fiel à toa, não. Porque Ele é fiel. Ele cuida dos seus filhos, passo por passo, na pequenez, na fragilidade. Davi era rei sobre Israel, quando ele falou essas palavras, eu vou para a rocha mais alta do que eu. Deus sabia que ele era pequenininho, que ele precisava dele. E Deus estava conduzindo Davi, passo por passo, por passo. Davi amava a casa do Senhor, Davi dependia do Senhor, Davi corria para Deus. E isso é necessário para você ser guiado por Deus. Amém? Tem pessoas que não querem ser guiadas por Deus. Elas só querem sugar Deus. São interesseiras. Deus, eu não quero relacionamento contigo. Eu só quero dar o que tu tens. Já pensou que é horrível? É, tem gente assim. Já pensou se você casar com uma pessoa assim? Que não quer estar com você por quem você é, só quer sugar o que você tem. Deus me livre.
Mas a gente também pode fazer isso com Deus. Tem gente que faz isso com Deus. Ah, eu não quero ir na casa de Deus, eu não quero andar, eu não quero ler Bíblia, eu não quero falar com Ele, eu não quero estar na presença dEle, eu não quero desfrutar de comunhão, eu só quero que Ele me dá isso e isso. Ora, Deus não pode guiar passo a passo alguém dessa maneira. Deus vai guiar você passo por passo por passo. Quando você se render a Ele, quando você for sincero com Ele, entregar a tua vida para Ele, estar na presença dEle, mesmo sendo imperfeito. Porque a gente é imperfeito mesmo, pequenininho, com dúvida, com medo, com tudo mais. Mas Deus só quer a tua disposição, dizer, Deus, eu estou aqui, eu quero andar mais perto de Ti. Não estou ainda muito, mas eu quero. E Deus vai olhar esse desejo. Isso é lindo. Esse dia eu estava falando com uma pastora muito querida, uma mulher de Deus. E ela me falou, sabe, Raquel, preocupa não. Às vezes a gente quer ser tão perfeito, fazer as coisas certas, e a gente não consegue fazer. Mas Deus olha a intenção de querer fazer. Eu quero ser melhor, eu quero ser mais amável. Deus já considera esse querer e vai te ajudando passo a passo a chegar lá. É esse o Deus que você serve, querida. Você ainda não chegou lá, eu não estou com essa vontade ainda, mas você vai dar o primeiro passo e dizer, Senhor, eu quero ter essa vontade, eu quero servir melhor, eu quero. E Deus vai levar isso em conta e Ele vai te ajudar e vai te guiar passo a passo, a passo por passo. Esse é o Deus pessoal que você serve, minha irmã. E não escute mais as mentiras do diabo na tua vida, de que Deus está lá longe, que você tropeça e cai. Não. Você não tropeça não, porque Deus está guiando os teus passos. Pessoalmente, Ele está guiando você. E Deus, quando guia você, Ele não somente guia teus passos, Ele fala com você, Ele te orienta. Assim como Ele me orienta sempre. Sempre falando ao meu coração. Sempre me orientando. Passo. E eu reconheci isso. Esses dias eu estava orando, chorando diante de Deus. Falando, Deus, muito obrigado. Pai, eu estou sentindo que nesses momentos de lutas que eu tenho passado, Tu estás me guiando passo a passo, a passo a passo. E é verdade. Eu só estou dizendo a verdade, o que Ele está fazendo para mim. Mas eu tenho que reconhecer isso. Deus ama quando nós reconhecemos o que Ele faz por nós. E se você agora está reconhecendo que Deus está guiando você passo por passo, para um pouquinho e começa a agradecer e diga, Deus, meu Pai, Jesus, meu Salvador, muito obrigado. Porque Tu estás me guiando passo por passo, por passo. Eu estou aqui percebendo, Senhor, como é que Tu estás falando comigo, me guiando. E Deus usa pessoas também. Às vezes eu estou triste, daqui a pouco, plim, tem alguém ali me mandando exatamente o que eu estava precisando. Esse é Deus me guiando passo por passo, usando alguém para me ajudar. Você está entendendo? É Deus, ninguém... Deus não coloca, sabe, por acaso pessoas na sua vida. Especialmente aquelas pessoas cheias do amor dEle, que são a boca dEle para falar coisas boas na hora certa, na hora que você mais precisa de uma palavra, lá vem Deus. Esse dia eu estava muito atordoada com uma situação, e estava cheia de visita na minha casa. Chegando visita aqui, outro veio de São Paulo, outro veio dali, e eu disse, meu Deus, eu preciso falar com Deus aqui. Eu fui para o meu carro, lá na garagem do meu apartamento. E lá, Deus usou uma pessoa, nem daqui é, lá de Brasília, uma mulher de Deus. E começamos a falar no telefone, a glória de Deus no meu carro. Todo mundo no meu apartamento, as visitas todas lá, e eu lá no celular, na garagem, porque Deus me chamou ali para receber aquela palavra que me deu tanta força, vindo de uma outra mulher, de um outro estado, falando para mim tudo que Deus queria que eu soubesse, uma palavra profética. Eu saí leve daquele carro, fui lá, minha visita, ô, minha visita, como é que você está? Foi assim, uma coisa maravilhosa. Deus me surpreendeu. Isso é ser guiado passo por passo, por passo, por passo. E Deus vai fazer isso com você. Sabe por quê? Você merece? Eu mereço? Não. É porque Ele é fiel. É porque Ele é bom. Porque Ele é justo. Então comece a adorar esse Deus maravilhoso que te guia passo por passo. Não ignore não. Ah, é, Deus tem que me guiar mesmo. Ah, eu mereço. Não mereço não. Deus é bom, misericordioso. Reconheça isso e agradeça a Ele por isso. E fale como Davi falou, Senhor,
Eu vou correndo para a rocha que é mais alta do que eu. Tu és essa rocha. Glória a Deus. Vamos dar uma pausa aqui. Vamos fechar nossa Bíblia. Se você quiser ler esse salmo, ele é maravilhoso. Lê Efésios 6. Pega as tuas armaduras, porque Deus está com você. E Ele vai te guiar. Está te guiando agora, passo por passo. Vamos então para o nosso intervalo. Voltaremos orando com você daqui a pouco mais. Estamos de volta com você nesse momento e nós vamos orar com você. Vamos orar com a Jarina pela sua saúde, está esperando o resultado de um exame. Vamos orar, Jarina, que vai dar tudo certo em nome de Jesus. Marcelina Feitosa, pela sua saúde também, pela sua família. Vamos orar também com Sandro, pela sua saúde, pelas suas finanças, pela sua família. Irene também, pela sua saúde, está enferma. Olha só, a Irene, a Marcelina, a Jarina, o Sandro. Vamos orar em nome de Jesus por todos eles. E vamos orar também pelo Tiago, para Deus abrir uma porta. Ele está desempregado. Mas eu creio, sabe, Tiago, que Deus abre portas onde não existe uma. Deus faz. Esse é o milagre que Deus quer fazer na tua vida, meu irmão. Creia. Nós vamos orar com você, com Manuel também, de Jesus, que pede por uma resposta positiva de um grande negócio. Deus pode fazer isso, Manuel, em nome de Jesus. Ele abre portas, mas ele também fecha. E a porta que ele fecha, ninguém abre. Mas a porta que ele abre também, ninguém fecha. Pai, em nome de Jesus, esteja com o Manuel nesta hora. Tu sabes que ele precisa, Senhor, desta porta, Pai, deste negócio, Pai, de uma resposta positiva. Senhor, esteja com o Tiago nesta hora. Abre portas, Pai, que ele mesmo não pode abrir, mas Tu és Deus que abre, Pai. Nós oramos pela Irene, Pai. Venha tocar na saúde da tua filha, da Marcelina também, de igual modo, no Sandro, Senhor, na sua saúde. Eu não sei o que eles têm, mas Tu sabes a enfermidade e Tu és o Deus que cura, Senhor. Em nome de Jesus, nós oramos por cura agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Abençoa na área financeira, Senhor, a família do Sandro, toda a sua família. Nós oramos agora também pela Jarina, por esses exames e colocamos nas Tuas mãos. Nos ajuda hoje, Jesus, a entender que Tu nos guia, Pai, passo por passo. A Tua presença está conosco sempre. A Tua palavra diz no Salmo 23 que a Tua bondade e a Tua misericórdia nos seguirão todos os dias da nossa vida. Então é todo dia que Tu nos guia com a Tua bondade e a Tua misericórdia. Passo a passo, a Tua bondade está conosco. Passo a passo, a Tua misericórdia nos ajuda, nos conduz e nos assiste. Muito obrigado, Senhor, porque Tu és fiel. Obrigado porque Tu não nos abandona nessa jornada, mas Tu caminha passo a passo conosco. Tu és o Rei da Glória, muito maior do que nós, mas faz questão, Tu fazes, de andar conosco, passo a passo, nos orientar. Muito obrigado, Senhor. Só temos gratidão a Ti neste dia e Te agradecemos de coração, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser.